crianças. Boa tarde, famílias. Tudo bem com vocês? Espero que sim. E hoje, nessa segunda-feira, 26 de abril, vamos dar início a mais uma semana de aulas. Crianças, e durante essa semana, nas aulas de língua portuguesa, vamos estar aprendendo com o gênero parlenda. Isso mesmo! Um gênero super legal, super divertido de se aprender com ele. Então vamos prestar atenção nas aulinhas para que vocês possam compreender o conteúdo com clareza, tá, meus amores? Então vamos lá embarcar em mais uma semana de muito aprendizado com a professora Luziane. Bora cantar! Um, dois! Feijão com arroz! Três, quatro! Feijão no prato! Cinco, seis! Falar inglês! Sete, oito! Comer biscoito! Nove, dez! Comer pastéis! Um, dois! Feijão com arroz! Três, quatro! Feijão no prato! Cinco, seis! Falar inglês! Sete, oito! Comer biscoito! Nove, dez! Comer pastéis! Ele apresentou vários textinhos super divertidos, não foi? E vocês sabem dizer que tipo de textos são esses? Isso mesmo, parlenda. E alguém sabe dizer o que é parlenda? Vamos aprender agora com a professora. O que são parlendas? As parlendas, crianças, são textos em versos recitados com ritmo, o que torna a compreensão e a memorização mais fácil para o leitor. Isso mesmo! As parlendas também são elementos lúdicos que fazem parte da literatura popular oral e do folclore brasileiro. Vamos ouvir agora a leitura da parlenda lá em cima do piano. Lá em cima do piano tem um copo de veneno. Quem bebeu, morreu. O azar foi seu. Essa parlenda ela é composta por quantos versos? Vamos lá contar? 1, 2, 3, 4. Nela também apresenta palavras que rima. E vocês sabem dizer para a tia o que são palavrinhas que rimam? A tia já explicou. São aquelas palavras que apresentam o mesmo sonzinho no fim. Não, isso mesmo. E aqui, quais são essas palavrinhas que estão rimando? Piano está rimando com veneno. Morreu está rimando com seu. E também rima com bebeu. Nessa parlenda, qual o instrumento musical que aparece nela? Isso mesmo. Piano. Temos aqui, né? A imagem do piano. O que é que diz que tem em cima do piano? Tem um copo de quê? De veneno. E o que que acontece com quem beber esse copo de veneno? Isso mesmo, morre, né, crianças? E a atividade do dia será a seguinte. Vocês irão escrever no caderno a parlenda lá em cima do piano, enumerar cada verso da mesma e pintar as rimas que existe na parlenda. Bons estudos, beijos da tia Luziane e até mais tarde no retorno da atividade.